Últimas notícias do mercado da bola. O meio-campista Joelinton renovou seu contrato com o Newcastle até 2029. O Santos chegou a um acordo com o Palmeiras pela contratação do atacante Breno Lopes. As partes negociam os últimos detalhes, mas ele pode ser anunciado em breve. Atlético Mineiro avalia a contratação de Robert Renan, que vive um momento delicado no Inter. O defensor pode ter o empréstimo repassado a uma nova equipe. Grêmio avalia contratar o goleiro Marcelo Groi, que está fora dos planos do Al-Ittihad e vê com bons olhos voltar ao Brasil. Ele fica livre no mercado no meio do ano. Pumas do México sondou o defensor Léo Pelé, que pertence ao Vasco da Gama. Até o momento não houve propostas. Santos quer contratar o meia Tomás Pochettino, que pertence ao Fortaleza. Os dois clubes têm uma ótima relação no mercado. Ceará cogita repatriar o meia-atacante Vina, que pertence hoje ao Al-Hazen, cujo contrato acaba no meio deste ano.